Olá, sou Thomas Lau, o presidente do Bright China, e hoje estamos aqui em Salvador firmando uma parceria entre o Olodum e o nosso instituto. E essa parceria significa a cooperação dos dois institutos. Ou seja, a primeira ação será no dia 15 de fevereiro no Instituto Confúcios da FAAP, com uma apresentação do Olodum e a Dança do Dragão. Prazer nosso, muito grande, de fazer essa ação de cooperação internacional com a cultura, com a identidade e principalmente com a relação povo-povo. Que isso pode abrir muitos caminhos para o Brasil nesse momento e também para aumentar a experiência e a presença da China em diferentes regiões do Brasil. Agradeço ao governo do estado da Bahia e ao Olodum por esta parceria. Siga nossas redes sociais e fique por dentro das nossas ações.